tá doido. Então é isso aí, rapaziada. Dá uma olhada no Bob, gurizada. Pega a visão do Bob. Vai vendo. Ave, credo. Chama, Rosário. Você tá doido. Então, começando mais um vídeo aqui no nosso canal Thiaguinho Vlog. Estamos aqui agora no World Truck Driver Simulator, gurizada. Episódio 03, gurizada, de 2023. Vamos fazer todos os jogos aí, decidimos aí de novo, todos os jogos, gurizada. Então estamos com a carreta da empresa, gurizada. Não estamos com a nossa carretinha dois eixos, mas tá nas alturas, gurizada. Mas toda originalzinha, positivo. Só tá arqueadinha. Então é isso aí, gurizada. Vamos se botando por aqui, gurizada. Inscreve no canal, deixa o like, deixa o comentário. Vamos partir ali para Manaus, positivo, Amazonas. O palco do momento é Cuiabá. Positivo, vamos ligar o grupo aqui, vamos fazer um vento enquanto a gente vai anotando a rota aqui, rapaziada. Então é isso aí, gurizada, a rota já anotada. Meus vídeos agora vai ter todas as rotas anotadinhas. Positivo. Então, palco do momento, Cuiabá, como eu falei, vamos se botando ali para Manaus, estado de Amazonas, gurizada. Horário do jogo, 13 horas e 15 minutos. Quero deixar um beijo grande pro meu filho Eduardo de Souza Barbosa. Dizer que o pai te ama de montão, tá bom, meu filho? Tô orando muito por você e tudo já deu certo na sua vida, meu filho. Quero deixar um beijo e um abraço a todos os inscritos do canal também, gurizada. E vamos se botando por aqui, gurizada. Você tá doido, gurizada. Adesivão aí da GFM no para-brisa. Restante tudo original, só umas 15, gurizada. Umas 15 de cor do caminhão aí. De detalhes do caminhão, positivo. Aí pra vocês assistirem e acompanharem aí, ó. Pose, gurizada. Então vamos se botando, né, gurizada? Não é o que faça. Olha o bichão. Só nas alumínio. Então vamos que vamos, gurizada. Ali pra cidade de Manaus, no Amazonas. Primeiro vídeo a gente sempre vai pela Transamazônica, né? Não é o que faço. Então é isso aí, gurizada. Vem com nós aí, Thiaguinho Vlog, simulação ao extremo. Quero deixar um beijo e um abraço a todos os inscritos do canal também. Também segue lá nas nossas redes sociais, lá no Kawaii, gurizada. Live diariamente. Positivo? Bora que bora, só progresso. Que alinhar ali, gurizada, tá? O cavalo tá pegando meio torto. Você tá virando o jogo e ele tá puxando pro mato. Vou dar uma parada aqui, gurizada. E vou dar uma acertada na altura desse cavalo aí, gurizada. Só sair da curva aqui, rapaziada. Vamos acertar porque parece que ele tá... Tá meio torto, gurizada. Vamos acertar ele aqui, rapaziada. Pera aí, deixa eu parar ele aqui. Vamos dar uma olhada nele de fora. Que parece que ele tá... Tá meio... Na realidade nem tá. Mas vamos fazer o seguinte. Vamos apertar aqui. Vamos voltar à configuração original. Salvar. Poxa, mas ali eu voltei do cavalo? É do cavalo. Configuração original, então vamos fazer o seguinte, vamos guiar só a frente. Pronto, vamos ver se melhora agora. Então é isso aí, gurizada, vamos se botar. Bora que bora.
cara do Scania segurou ali, dava pra passar. Então é isso aí, rapaziada. Do Mato Grosso, Cuiabá, até Manaus, no Amazonas. No Amazonas. Amazonas, ó. Até Manaus, no Amazonas. O caminhão é um Bob, rapaziada. Toquinho. Tá aí o bichão aí, ó. E a carreta tá alta? É onde tá aí. Você tá doido? Dezesseis baixo o bichão, rapaziada. Parece que melhorou um pouquinho agora a estabilidade dele. Tá com isso o filme, rapaziada, o caminhão, por isso a imagem tá desse jeito. Cavalinho, rapaziada, olha isso. Nessa velocidade demais. Vai aonde a dona véia? Você tá doido? Barbaridade. Não pode dar mole pra andar muito colado não, hein, gurizada. Que freio do nada. Gráfico tá todo no máximo, gurizada. Só não tô jogando ali com as vegetações, né? Com os matos, gramas. Não tô jogando com isso. Eu acho bonito assim. Tudo verdinho. Tudo dá paradinho, positivo. Eu não gosto muito de jogar com mato não, rapaziada. E por aqui vamos se botando, gurizada. Você tá doido. Federal, gurizada. Primeiro enquadro já é certo. Falei? Primeiro enquadro já é certo. Nem vi que tá filmando, rapaziada. Deixa eu dar uma confere ali. Tá filmando, gurizada. Porque o gravador não apareceu porque tá baixando outro vídeo lá. Tá subindo, né, pro YouTube, no caso. Aí, bichão. Então é isso. Bora que bora. Só o ouro, gurizada. Você tá doido.
pegar um trecho de bastante buraco aí, galera. Temos que ter cautela agora. Não quebrar nosso caminhãozinho todo. Porque aqui a simulação é ao extremo, rapaziada. Você tá doido, vem com nós. Começou, galera, um trechão de buraco. Cara que dá no caminhão, rapaziada. Vê a tela como é que mexe. Tô baixado. É isso. Tá cacetada. Olha. Ah, Vitória. Vamos chegar só o volante lá. A imagem tá assim meio esquisita, gurizada. Por causa do filme do caminhão, tá? Oxi. Cara querendo dar uma quebra de asa. Que louco. Pois é, queimando caixa. Então é isso aí, rapaziada. Já se inscreve no canal, deixa o like, deixa o comentário, galera. Compartilha o canal aí com os amigos. E vamos que vamos. Nossa carretinha dois eixos ficou a coisa mais linda, rapaziada. Mais linda mesmo. Agora é o trecho crítico. Vamos por aqui pela Transamazônica para vocês acompanharem como é que é. Vai arrastar bastante no chão, rapaziada. Então isso, o filme do caminhão deixa a imagem desse jeito aí, rapaziada. Positivo. Ele ainda anda bem, gurizada, mas quando pegar outro pedaço de chão ali, aí... Ah, de credo, um alto fácil, tem que raspar daqui a Manaus. Aqui quem tem farol que usa. Baixar ali pelo tubarão. Agora é a hora de arrastar, gurizada. Agora é a hora. Não pegou no primeiro. No segundo também não. E tá tudo no baixo, hein, rapaziada. Não pegou, graças a Deus. Agora pegou. Se deixar ele quicar, gurizada, lascou. Por isso que é melhor estar rebaixado assim do que estar alto. Que alto ele fica molenga. Aí vai lá embaixo da suspensão. Mas no alto eu faço, quebra tudo. Ele tá doido. Então aqui a gente tá na Transamazônica, rapaziada, indo sentido Manaus.
Agora bate. Ali. De novo. Bateu não. Que bate, rapaziada. Que pega. E pega muito, hein? Não é pouco não. Até passar aqui no meio. Eu acho que vai pegar. Não pegou não, rapaziada. Tive que jogar de lado, galera. Tudo de lado. Senão ia agarrar. Não teve o que fazer, rapaziada. Mas vamos chegar lá só com o volante, gurizada. Você tá doido? Vamos chegar lá só com o volante, rapaziada. Carreta passou perto, viu? Volta aí, olha no replay lá, gurizada. Dá dois toques no seu vídeo aí pra você voltar pra você ver onde a carreta passou no retrovisor do cara. Tubarão ficou preso aí, ó. Você tá doido. Essa hora a água já invadiu o caminhão. Olha lá, tá vendo? Eita, prejuízo. Daqui pra lá é só ouro, gurizada. Agora colhido de novo. Agora se botar. Vamos se jogar, gurizada, agora.
chegar aqui na balsa, rapaziada. Também não vamos filmar a balsa pra vocês, positivo. Senão vai ficar gigantesco o vídeo. Assim como fizemos no World Bus também. Não vamos filmar a balsa pra vocês, positivo. À noite, gurizada, não dá pra enxergar nada. Se bem que a gente pode botar de dia ali, mas não vamos filmar não, é perca de tempo, gurizada. Não tem nada interessante essa balsa. Se vocês quiserem ver como é que é a balsa, é só vocês voltarem alguns vídeos aí anteriores, gurizada. Tem filmagem da balsa aí. Positivo, rapaziada. Vamos estacionar o bruto aí. Já já estamos ali em Manaus, rapaziada. Você tá doido? Bora que bora, gurizada. Amanhecemos aí em Manaus, rapaziada. Olha o carrão doido aí. Que bitola doida. Olha isso. Top, né, rapaziada? O carrão é massa mesmo. Vou fazer outra print aqui, né? Aí, ó. O carrão é massa mesmo, rapaziada. Tá doido. Então é isso aí, rapaziada. Bora se botar por ali. Vamos se jogar, gurizada. Estamos com o baú da empresa, gurizada. Então já vai se inscrevendo no canal aí, deixa seu like, deixa seu comentário, gurizada. Compartilha o canal aí com os amigos. Vai lá no Kawaii também, se inscreve lá no Kawaii Tiaguinho Vlog. Live diariamente, rapaziada. Por aqui já estamos em Manaus, rapaziada. Vamos só fazer o descarregamento do carro ali. Depois partir para outra, você tá doido. Carro doido, rapaziada. Você tá doido. Então é isso aí, gurizada. Dois videozinhos hoje. Vai subir aí o Truck Stop Europe 3 e vai subir esse vídeo aqui que eu tô fazendo de World Truck pra vocês. Eu acho que eu já vou estar mexendo no trânsito do jogo, rapaziada. Vou pausar aqui, ó. Já vou estar mexendo na jogabilidade trânsito, tráfego alto. Mas já tá no tráfego alto, muito alto. É isso aí, tá no alto já, rapaziada. É o melhor que tem pra jogar, rapaziada, no alto. Positivo. Tudo aqui tudo libertado, ali vem carro ali ainda. Já tô fiquei no meio da rua aqui, né? Ainda bem que não vem carro. É um busão lá. Vai, doidão. Atrapalhei o ônibus aqui, ó. Vai lá. Carregar aqui à esquerda, gurizada, dessa ali, ó, na MGC. Sempre tem que fazer manutenção no caminhão também, tá, rapaziada? Aquele verdinho ali no meio, ali, ó, do lado do pause ali, ó. Aquilo ali é a manutenção do caminhão, rapaziada. Não pode deixar ficar amarelo não, senão tranca o motor.
É isso aí, rapaziada. Mais um vídeo aí pra vocês. Episódio 03, gurizada. De World Truck Driver Simulator até a cidade de Manaus. Vamos filmar de fora ali pra vocês acompanharem o descarregamento aí do carro. Positivo. Aqui também não precisa parar muito, rapaziada. Direitinho na doca, mas vamos fazer o máximo possível aí, né? Pra ficar bem bacana. Melhor que a gente consegue fazer, né, na realidade. Então aqui jogamos com a carreta da empresa. Positivo. Palco do momento, Manaus, gurizada. E o destino final da viagem também. Vamos botar esse carro doido lá na doca. Aqui levantar só um pouquinho ele, rapaziada. Aqui, ó. Pronto, minha autoria. Tá traseira. Já dá pra finalizar já, rapaziada. Vamos fazer o melhor pra vocês aí. Positivo. Então é isso aí, rapaziada. Aí já tá bom já, pra descarregar. Então é isso aí, gurizada. Vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço. Partiu, rapaziada. Você tá doido. Hoje o clima tá blue, house alugada.